Tribunal Distrital Dele absolve Antônio da Concessão, who se crime participação economia. Quinta semana ne né? Tribunal Distrital de Lee, sai decisão saidesão Luis Leitura acordão, hodia solve total arguido ex ministro Comércio e Indústria no Ambiente, Antônio da Concessão, ba crime participação na economia e a negócios, no crime administração danosa, hodia aplica de pena multa ba crime falsificação no anotação técnica, nebe Ministério Público imputa ba arguido. Deis Angné les sai ho sizuis procésu bakazunéi i van suritaí e a cordang nebelesai i a sal auudsia zulamentu tribunal distrital de Lim. Razão: Tribunal absolve total arguido ex-ministro Comércio e Indústria no Ambiente, Antônio da Concessão, ba crime, participação na economia e negócio no crime administração danosa. Tamba Tribunal, reperante julgamento, crime nebe Ministério Público imputa para la príncipe elemento crime. Tambane Tribunal absolve arguido Antônio da Concessão, husi crime, participação na economia e negócio no crime administração danosa. No mesmo Tribunal absolve Arguido Antonio da Costa, arguido Zulmira Inácia Belo, Arguido Gaspar Policarpo Correia, por crime de participação na economia no crime de administração danosa. Além da o Tribunal mos absolve Arguido Paul Manuel da Costa Soares Viana, por crime de administração danosa no crime burla agravado, enquanto ex diretor geral MCA. Antônio da Costa, Tribunal Absolve Total, Rússia Crime Participação na Economia, no Crime Administração Danosa, Crime Falsificação no Anotação Técnica no Ministério Público Imputa Barguido, inclui Absolve guido Rússia Pena Multa. No dia nebe tribunal le sacata aplica crime falsificação anotação técnica. tamba foi em tribunal haré, ba facto sira e julgamento. Tribunal intenta arguido Paulo Viana facto comprova katak, comete de crime falsificação anotação técnica. No tribunal condena Arguido Zulmira Inácia Belo, Gaspar Policarpo Correa, no Antônio da Costa no Paulo da Costa Soares Viana, o crime falsificação anotação técnica, o pena multa valoron atos ida ruanulu, Cada Loron Arguido Zulmira Inácio Belo e a obrigação, selo dólar americano Lima. Arguido Paulo Viana, cada Loron, selo dólar americano hito centavos Lima nulo. No arguido Gaspar Policarpo, selo dólar americano hitum. Enquanto arguido Antônio da Concessão, tribunal aplica pena multa durante Loron atos ida Walu Cada Loron, selo dólar americano Sanulum. No Nemos Tribunal absolve a arguido-se-ra a pena de indenização civil e a alegação do Ministério Público o Tribunal aplique a pena de indenização civil para arguido Sira, ra mas tem que ser pena de indenização. E largos mãos